sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Como é que vocês estão por aí? Tudo certo, minha gente? Tudo na paz? Hoje eu vou te mostrar uma casa com arquitetura contemporânea arrojada, premiada pela Classroom e pela revista Casa. Duas revistas do setor de arquitetura moderna, gente. Esse projeto vai deixar você de queixo caído. Só na fachada nós já temos revestimento de pedra-pau, concreto aparente, LED, arandelas lindas, PVC preto e madeira, gente. Olha que linda aquela treliça de madeira. Do lado de uma área verde, na verdade nos fundos para uma área verde e com uma vista para o lago maravilhosa das suítes. Eu vou te mostrar a piscina. São 5 suítes, 397 metros quadrados, espera para elevador, mobiliada, decorada, não precisa fazer nada, é só vir buscar a chave. Ela está à venda por R$6.350.000, estuda proposta. Você vai comprar uma casa premiada, uma casa num dos condomínios mais charmosos do Rio Grande do Sul, que é o condomínio Enseada Lagos de Xangri-Lá. Que tarde maravilhosa, dia bonito, hoje o sol está se pondo atrás das nuvens, logo ele vai descer atrás das montanhas, na lagoa, e eu vou te mostrar a vista que essa casa tem, que é maravilhosa. Agora vamos lá, deixa eu te falar um pouco do terreno. Aqui a gente tem praticamente 16 metros de frente, ele vai afunilando um pouco, mas o terreno tem mais de 450 metros quadrados. O tamanho oficial, as metragens, os produtores dessa obra de arte estão tudo aqui na descrição do vídeo, logo embaixo, tá bom, gente? Vem comigo, então, conhecer essa casa detalhe por detalhe. Aqui a gente já tem esse concreto aparente maravilhoso que faz todo o charme, o layout da casa aqui, né? Aqui a gente tem um revestimento de pedra. Essa aqui, gente, acho que é a pedra pau. Quem sabe o nome pra mim, por favor, me diz. Olha o detalhe, gente, cortado em 45 graus aqui pra se encaixar as pedras. Linda, maravilhosa. Concretão aparente aqui. Aqui, então, abrigo para dois carros. Olha que legal, gente, as arandelas direto aqui. Gente, eu fiz alguns vídeos, tá aqui no canal, de vídeos menores, à noite dela, gente. Até no meu Instagram, aliás, se você não me segue, segue lá no Instagram, gente, tem conteúdo exclusivaço lá, só para quem é de lá, o formato do Instagram. Segue lá, é Diego Corretor da Praia, você vai se apaixonar e você vai ter mais intimidade comigo, lá eu consigo atender as perguntas, né, responder todo mundo lá, tá bom? Então, deixa eu te falar aquela frase maravilhosa, seja muito bem-vindo à sua casa aqui no condomínio Enseada em Xangri-Lá. Aqui então a gente já tem o living maravilhoso de estar, com lareira a lenha, gente, pé direito, alto, duplo, em concreto aparente. Nós temos um ar-condicionado aqui e mais um cassete central lá, já vou te mostrar. E a casa já vem com lenha, meu cara, olha só que detalhe maravilhoso. A casa vem completa, deixa eu te dizer, vem até preparada para o seu pet. Já vou te mostrar, fica comigo que você vai se apaixonar. Então aqui a gente tem essa parede linda, maravilhosa. Detalhe aqui, um nicho, gente, ó. Lindo com esses detalhes. Aqui então a lareira a lenha, gente, ó. Maravilhosa isso daqui. Então aqui é a sala de estar. Sofá para 1, 2, 3, 4, 6, 8 pessoas aqui tranquilamente. Olha só, até o tapete, gente, ó. Que diferenciado esse tapete aqui. Lindo, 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 gente. E olha só. Descobri umas tomadas que eu não tinha apertado aqui, vamos ver onde é que vai ligar. Ó, ligou o nicho aqui, que legal, gente, casa maravilhosa, projeto muito top. Deixa eu te mostrar, olha esse hall de entrada aqui, gente, com essas arandelas, essas luzes, essas pedras aqui, tá, ainda tem muita claridade do dia, mas depois aqui vai ficar maravilhoso. Olha só, manifestaria, eu vou ler para você rapidamente. Casaria Enseada F19. Talvez nunca tenhamos sentido de tanta necessidade de que as nossas casas pudessem proporcionar momentos de conexão com o elemento de natureza. Morar, pura simplicidade, já não é suficiente. É preciso significar.
O estilo de vida que levamos diz muito sobre de quem nós somos. Acreditamos que a casa areia vai muito além de paredes, janelas e telhado, e é o palco aonde momentos inesquecíveis são vividos, onde sonhos são realizados, aonde laços familiares e de amizade se fortalecem. Acreditamos que um novo mercado de luxo, onde sentir-se realmente à vontade em casa é valioso. Pé no chão, natural, simples, de fato, uma outra forma de relacionar com a casa de praia, onde compartilhar momentos especiais é algo natural. Uma casa única, concebida com grande respeito à boa arquitetura. Viver é mais do que ocupar um determinado espaço. É ter uma vida refletida nas paredes, nas cores e no ar. Aqui o dia fica mais longo e a vida mais sossegada e completa. Sol e sal, verdade, simplicidade e alegria. Autêntica verão e inverno na sua casa, Casa Areia em Shangri-La. Olha esse living, esse pé direito maravilhoso, meu cara. Que demais, né? Olha essa escada aqui, gente, madeira revestida, pedra aqui. Aqui a gente tem um corredor. Olha que legal isso aqui, gente. A gente tem um corredor aqui atrás da escada. Eu vou te explicar o porquê, eu vou te explicar agora. Ó, por quê? Porque aqui, gesso cartonado, aqui é a espera para o elevador, meu cara. Exatamente, a casa tem espera para elevador. Aqui é o lavabo. Ligado para você, esqueci de ligar. Olha que lindo, gente. Bem casa praia mesmo, areia, né? Pedra ônix aqui, pedrinha de rio. Maravilhoso, né, gente? Bem casa temática, né? Aqui nós temos a primeira suíte, a suíte térrea, suíte do... Exatamente, suíte sua, meu vovô querido, meu amado vovô e vovó. Essa casa é para vocês, presentaço para o seu filho, para sua nora. Olha só, cama de casal, cabeceira estofada. Olha que legal isso aqui, gente. Maravilhoso, né? Aqui, gente, olha só os guarda-roupas. Agora é moda, meu cara. Olha só, todo aberto, duas gavetas, bem casa praia mesmo. Ó, aqui é só para guardar biquíni. É, guarda-roupa de praia, o resto você pendura, deixa tudo aberto aqui. Mas, Diego, e agora? Como é que eu vou me arrumar? E o espelho? O espelho tá aqui, meu cara. O espelhão maravilhoso, dos pés ao teto. Ar-condicionado prontinho lá, espera para televisor, mais móvel de MDF aqui, aberturas em PVC escura automatizadas. Então acessamos aqui e vamos passar de novo por aqui, gente, ó. Vamos passar por baixo da escada, né? Vem cá, gente, agora eu vou te mostrar a parte da cozinha. Lá é o espaço gourmet, já te mostro. Vem cá, aqui a gente acessa a cozinha do imóvel. Cozinha, vamos botar assim, de serviço, né? Cozinha mesmo, né? Espaço gourmet. Fogão cooktop, exaustor, São Gabriel preto escovado. Aqui nós temos um móvel de decoração que pode ser usado também. Metalon, que mistura industrial com residencial. Máquina de lavar louça, torneira monocomando, saboneteira, torre quente com forno, micro. Refrigerador tá aqui, aliás, meu cara, ó, você pode dar uma festa. Ah, tem mais outro aqui, ó. Tranquilo, gente, para muitas pessoas, muita bebida aqui. Tranquilo, tranquilo. Aqui a gente acessa o pátio, eu vou te mostrar depois. Área de serviço, junker instalado, mais armários aqui. Aqui a gente tem um caderno do Cresci. Bom, Cresce. Como é que fala nessa região? Cresce, Cresci, eu vou crescer. Ou ainda você? Deixa eu te falar uma coisa. Eu tenho um curso básico para corretores, em torno de 15 aulas. Tem o link, vou deixar aqui embaixo. Você pode estar me chamando no Insta e logo mais eu vou te fazer, vou te dar para você, corretor, vendedor, quem sonha ser corretor, um curso completíssimo, gratuitamente nas lives que eu vou fazer, completo, sem aquela coisa de assista minha live e depois compre meu curso. Não, meu cara, eu creio que a felicidade é completa quando compartilhada. Então, tudo que Deus me deu, eu vou compartilhar com você, colega corretor. Inclusive, se você tem alguma dúvida, me chama lá no Insta que eu te respondo, tá bom? Voltamos para casa. Aqui, então, é o quarto de serviço, ou quarto de empregado. Uma cama de solteira, armários. E aqui, o banheiro, então, tá bom? Olha só, gente. Então, nós vimos a cozinha. A casa tem 397, mas parece que ela tem uns 500 metros.
Olha só, aqui a gente tem uma sala de leitura, uma sala de bebida, tá, gente? Tem duas, três poltronas aqui, mais um puff. Olha que puff diferente, gente. Todo de ratã sintético. Acho que é um puff. Que lindo isso aqui. Olha que legal essas cadeiras, gente, com corda. Nós temos uma cervejeira aqui, lugar para você colocar os seus vinhos, uma adega. Olha que legal isso aqui, gente. Top, né? Olha que legal esse imóvel. Aqui à minha direita, então, o espaço gourmet, meu cara. Mas, Diego, e a cristaleira? Já vou te mostrar. Olha que lindo esse espaço gourmet, gente. Todo revestido, essa parte aqui, gente, ó. De madeira, gente. De toda filetada, né? Maravilhoso. Olha que legal esse granito aqui, gente. Lindo, né? Quem sabe o nome? Esqueci o nome desse aqui. Aqui está a sua cristaleira, meu cara. Olha que linda. Maravilhosa. Olha o puxador dela, que diferente. À minha direita aqui nós temos a piscina, que integra com o pátio. Olha só, a porta PVC preta. E tem um detalhe aqui, gente, ó. As portas, elas entram para dentro da parede. Olha isso aqui, meu cara. Olha só. Abre tudo aqui. Ali era verde, tá? Piscina no limite, cadeira para fora, as crianças jogando bola ali na área verde do seu condomínio. Olha que maravilhoso isso aqui, meu cara. Talvez você pense que lá é um terreno, tá? Mas isso aqui é uma área verde, meu cara. Aquele terreno, ele vai para lá, ó. Ele vai fazer essa volta aqui. Aqui, então, você já acessa o lago. Só tá curioso, né? Eu vou te levar ali para ver o lago, então. Aqui você acessa o lago do condomínio. Até que assim tá bom, tá, gente? Não vou muito para lá. Aqui é o lago. E esse lago, tá, gente? Você pode estar andando de caiaque, de stand-up, nada que tenha motor. Se você curte nadar, você pode também. Mas tem a piscina, então, do clube, tá? Ali, gente, é o Hospital Life Plus, Shangri-La, tá? Novíssimo, inaugurado. Lá do lado, outro empreendimento chamado Santorini. Você tá na localização mais nobre aqui de Shangri-La. E olha a fachada de fundo dessa casa aqui, que linda, gente. Olha o que que é isso aqui, cara. Tem que ver os vídeos que eu fiz à noite. Vai lá dar uma olhada. Essa casa aqui, o cara que comprar ela não tá comprando uma casa, tá comprando uma obra de arte. Piscina em concreto, tá, gente? Revestida de pastilhas. Se eu não me engano, essas pastilhas, eu vou deixar aqui. Elas são pigmentadas com procedimento terapêutico. Aqui a gente tem pedra caxambu branca. Isso aqui você pode caminhar no dia mais quente do ano, que não queima seus pezinhos, querido. Aqui então a gente tem mais, deixa eu ver um detalhe, eu acho que essa piscina ela tem LED, sim, ela tem LED ali, o deck molhado para as cadeiras. Aqui o banheiro de serviço de fora. Essas cadeiras tudo fica aqui, é daqui da volta, tá, gente? Tem mais um sofá ali, como eu vim sozinho, não consegui colocar, deixar tudo pronto. Então a gente veio por lá, agora a gente vai acessar aí diretamente na sala de jantar. Olha que linda, gente. Maravilhosa, né? Olha isso aqui, gente. Bem estilo indiano. Uma mesa, então, para 8, 10 pessoas. Todas de pala, né? Indiana, que fala isso aqui. Cadeiras lindas, maravilhosas. Deixa eu só virar a câmera aqui para você ver. Olha que legal esse quadro aqui atrás. Bem estilo praia, areia. Aliás, essa casa aqui, ela também tem automação. Apesar de ter um estilo mais contemporâneo, moderno, com contemporâneo, com detalhes mais simples, uma pegada minimalista, ela também tem a tecnologia. Ela tem, então, uma... Deixa eu falar baixo. Ela tem uma Alexa aqui, gente. Eu vou te mostrar depois os detalhes bem top aqui. Ó, então aqui é a sala de jantar, ou de almoço, ou do café, que agora é o maior do café. Então aqui de novo, já acessei o living. E olha que lindo, gente. É uma obra de arte essa casa aqui. Meus parabéns, querido proprietário. Eu não estou dizendo dono hoje, estou dizendo você que vai ser proprietário. E olha o piso, porcelanato. Esse porcelanato, ele é de 1,20, o tamanho dele. Bem da cor de areia, junta seco, então acetinado também. E agora nós vimos toda a parte de baixo da casa.
Vamos subir que eu vou te mostrar mais 4 belas suítes. Vem comigo. Olha só, gente, subindo aqui a escada, eu ia fazer aquela manha da cinematografia. Resolvi parar aqui antes do final para te mostrar isso aqui. Tem até casa pro seu pet, meu cara. Olha só. Até um potinho de comida e de água aqui. Olha que top. É uma casa que realmente não está pensando em lucro. Está pensando no bem-estar de quem vai morar. A integridade, os espaços, a harmonia. Olha só, todos os quadros, detalhes te dão a entender que você está numa praia. Deixa eu te fazer uma pergunta, comenta para mim aqui. Quais as emoções que você tem quando lembra de praia? Diz para mim. Quando lembra de férias na praia? E pode responder também. Quais emoções quando você tem quando escuta Diego Corretor da praia? Fala para mim, gente. E agora eu quero te mostrar mais essa casa. Olha só o detalhe aqui, gente. Ó. Que lindo, né? Eu também tô curioso, tá? Como é que... Certo, você perguntou. Como é que vai lá para dar água para aquelas plantinhas? Vai estar na descrição do vídeo aqui. Olha só. Aqui, então, seja bem-vindo à primeira suíte aqui de cima. Olha que lindo esse banheiro, gente. Olha só os detalhes preto, metalon, chuveiro combinando, verde para dar um quebra. Olha só isso aqui, gente. Lindo banheiro. Lindo, lindo. Aqui, então, primeira suíte de cima. A segunda da casa. Espero que o televisor tá ali. E aqui, gente, ó, tem até... Como é que é o nome disso aqui, meu caro? Quem sabe me dizer? É só botar aqui lençol, véu e você, rei, rainha, já está curtindo sua casa de praia. Olha que guarda-roupa mais top, gente. Com portas de vidro invisíveis. É aberto, não é vidro, tá, gente? Ó, ali o seu cabide, aqui você tem toda a parte aberta, gaveta aqui embaixo, sapato e o espelho. Parecido com a suíte de baixo essa daqui, né? Agora deixa eu te mostrar essa aqui que você vai ficar surpreso. Quer ver? Vem cá. Gente, a massa que é lá, você vai ficar de queixo caído. Não perde por nada, pelo amor de Deus, que suíte mais top. Essa aqui é a suíte dos guri, já mais azulzinho, azul mais forte, branquinho. Olha só, guarda-roupa também aberto, espelhão do lado ali. Olha essa cabeceira que linda, gente. Ó, aqui é um tecido, um papel de parede, na verdade, nem tecido. Aqui o espaço para o televisor. E aqui o banheiro da terceira suíte. Olha que linda, gente. Maravilhosa, né? Agora vem cá que eu vou te mostrar a quarta suíte. O quarto, a quarta suíte. Ó, dá uma espiada na master. Não, vem cá primeiro. Ó, seja bem-vinda, então, à sua suíte semi-master. Aqui o banheiro dela, olha que lindo. Olha o espelho, estilo, uma forma desformada, né? Um estilo oval. Maravilhoso, com nicho. A parte sanitária tá aqui. Atrás da porta, deixa eu te mostrar. A gente tem algo tão bonito, ó. Corretor. Tô brincando, tá? Tem um espelho maravilhoso aqui atrás. E até eu tava vendo, se esse espelho, ele é fixo, tá, gente? Tem um espelho aqui. Tem um batente para não bater a porta no espelho, ó. Lógico, toda casa é pensada nos mínimos detalhes. Só não entendi ainda por que essa escada que está aqui, de bambu. Faz parte da decoração, estilo mais areia. Explica para mim se você sabe por que essa escada está aqui. Eu vou te revelar no seu comentário. Primeiro que comentar, eu vou te explicar. Olha só, aqui então tem esse revestimento, gente, ó, verdinho, maravilhoso. E aqui a gente acessa, então, mais uma cama de casal. Cabeceira do mesmo material aqui da entrada do quarto. E guarda-roupa no mesmo estilo, estilo praia, vamos dizer assim. Lindo. Aqui a gente tem uma sacada, acessa a vista pro lago e vista pro pôr do sol. Eu já vou te mostrar a vista da suíte principal. Então, pronto para conhecer a suíte principal? Olha só, todas as suítes têm aberturas automatizadas, ó.
Olha só. Então vem cá, vamos lá. Vamos conhecer a sua suíte master. Olha que linda essa vista, gente. Só que ele é um quadro. Que obra de arte essa casa aqui. Vou ficar muito feliz mesmo se eu puder vender essa casa para você. Olha só, então seja muito bem-vindo à sua suíte master aqui em Shangri-La. E essa suíte master, nós temos uma amiga, a Alexia, especial para você aqui, meu cara. Alexia, quem é Diego Corretor da Praia? Vamos ver se ela sabe. Aqui está uma resposta de um usuário Alexa Answers que eu traduzi. Ele é um youtuber. Um youtuber? Será que o Diego Corretor da Praia é um youtuber? Ou será que ele é um corretor de imóveis? Deixa eu te mostrar mais, tá, gente? Essa suíte maravilhosa. Ó, cama de casal. Deixa eu abrir ela aqui primeiro pra você. Só assim fechada já é linda, né? Imagina aberta aqui. Vamos abrir aqui, vem cá. Olha só que lindo isso aqui, gente. Aqui tudo é ao vivo, tá, gente? Ó. Ao vivaço aqui. Agora deixa eu pegar o controle. Olha que linda essa cama, gente. Olha só aqui pra você sentar aqui, colocar os passados. Tapete aqui de couro. Aqui o porcelanato também, corzinho de areia, acetinado. Enquanto abre aqui, deixa eu te explicar. Aqui a gente tem o controle. Esse controle, para quem não gosta da Alexa, você aperta o botão, ele define algumas luzes lá debaixo da casa, tá bom, gente? Então tem o estilo 1, o estilo 2, o 3 e o 4. Tem vídeos, eu vou fazer um vídeo, tá no meu Insta, vai estar em shorts aqui, para você ver como funciona esse sistema aqui maravilhoso. Caso você não goste de falar com a Alexa, aperta o botãozinho, ela vai ligar. Então aqui a gente tem uma penteadeira com espelho, nós temos aqui uma gaveta para você colocar joias. Olha que linda, gente, ó, vamos abrir aqui para você ver. Ó, toda forradinha já, para você, querida amiga, ficar linda e maravilhosa, para sair naquela selfie final de ano, com o espelho redondinho. Aqui nós temos um close, e olha o detalhe, gente, ó, da mesma cor do revestimento do MDF da parede, lá a parte... A sala de banho, vou te mostrar depois. Ó, então, olha que lindo isso aqui, gente. Parece que você entrou no céu. Você tem que ver o cheirinho que tá aqui, maravilhoso, de casa nova. Olha só, até o roupão de banho já tá aqui, gente. Chinelo do casal, maravilhoso, que vai comprar essa casa, que é você e seu marido. Muito espaço aqui, gente, ó. Olha, tem um botão, não resista o botão. É sensor de presença, então, aqui, gente, bem provável, ó. Que lindo, gente. Maravilhoso esse coisa. Mais um botão, vou apertar. Ó, muito top. Aqui, gente, é um papel de parede, ó. Um tecido. Maravilhoso isso aqui. Gaveta, lugar pra calçada é o que não falta, viu? Você tava achando que os guarda-roupa abertos não ia dar conta, né? Agora tem um mega guarda-roupa fechado. Olha o detalhe aqui, gente. Olha o capricho. Aqui da mesma cor do painel da TV. Aqui, tudo branquinho. Olha só, a mesma porta revestida. Meu cara, essa casa tem nota 10 no capricho, nos detalhes. Maravilhosa. Essa casa aqui vai vender rápido. Não perde tempo, entra em contato. Deixa eu te mostrar essa sala de banho. Olha que lindo, gente. Olha que maravilhosa. O cheirinho que tá aqui, então. Meu Deus do céu. Eu acho que é desse sabonete aqui. Tânia Bolhões. Isso aqui é sabonete rico. Sente o cheiro. Olha só, gente. Aqui uma banheira de imersão maravilhosa aqui, gente. Linda. Aqui a gente tem duas cubas. A cuba do casal, tá, gente? Ó, temos detalhes dourados aqui. No espelho ali. No lustre. E mais. Toda a parte aqui do box também dourado. Chuveiro dourado. Torneira dourada com ducha também, gente. Olha que legal, aqui atrás da porta, para você colocar a toalha e mais, você colocar shampoo, alguma coisa assim, né? Linda, linda, linda. E aqui, meu cara, você tem a possibilidade, deixa eu ver se eu consigo subir um pouco aqui. Ó, aqui você tem a possibilidade de estar tomando seu banho e tá olhando, curtindo a vista pro lago lá, gente. Olha que linda. Essa casa
É nota 10. Olha isso aqui, gente. Alinear, nicho com LED, revestimento de quartzo branco ali. Linda casa, maravilhosa. Agora, deixa eu finalizar esse vídeo. A gente tem que acabar, né, gente? Finalizar esse vídeo na sacada da sua casa aqui. Na sacada da suíte da sua casa. Aqui, deixa eu só abrir isso aqui. Aqui, ó. Tela anti-mosquito, mosqueteira. Olha só que linda essa sacada, gente. Toda com vidro, para você não perder, então, a visibilidade para o lago aqui, gente. Olha que lindo isso aqui, meu cara. Piscina, o sol tá se pondo ali do lado. E esse foi, meu cara, mais um vídeo aqui do canal. Se você gostou, se inscreva, deixa aquele like. Gente, se inscreva no canal, não custa nada, é de graça, é gratuito, 80% das pessoas não são inscritas. Se inscrevam, compartilhe, perguntem, fala pra mim onde que você quer que eu faça vídeo, qual estado, qual cidade, e quero te agradecer de coração por mais um vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana, te prospere, te dê saúde, te dê paz, que você compre a sua casa dos sonhos, é na sua cidade, onde você quiser, não precisa nem ser aqui comigo. Deus te dê sabedoria, você ganha muito dinheiro, tá bom? Um abraço, seu amigo corretor. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até mais.